mas nós temos também a participação, Davi da Luz, do advogado do agro, né? Porque é a hora de falar a respeito das três ou dos três motivos para você, produtor que está endividado, prorrogar essas dívidas rurais. Ou seja, o Juliano Kelly, o advogado do agro, fala exatamente sobre os três motivos para prorrogar a dívida rural. Vamos ao advogado do agro, Juliano Kelly, o Davi da Luz. Produtor rural, o alongamento da dívida é um direito seu para que você pague a dívida com a sua produção e não com os seus bens. Você sabe quando esse direito se aplica? Olá, amigo produtor rural. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Meu nome é Juliano Kelly e eu sou o advogado do agro. Olha só. O alongamento da dívida originária de um crédito rural não é um favor que o banco e a cooperativa fazem para você. Pelo contrário, é um dever que elas têm. Mas para você ter direito à prorrogação do pagamento dessa dívida, você precisa demonstrar, comprovar que a sua incapacidade financeira veio por conta de um dos três motivos. O primeiro deles, que você teve problemas e dificuldades na comercialização dos produtos. Você quer um exemplo? Vamos lá. O derretimento do preço das commodities, o aumento dos insumos, são alguns motivos para você ter direito a isso. O segundo motivo, que houve frustração da safra por fatores adversos. Vamos ao exemplo? Seca, geada, enchente, pragas, entre outros motivos. E o terceiro, a lei prevê que tem direito ao alongamento da dívida se houver prejuízos ou dificuldades na exploração da atividade. Esse conceito é aberto e vale para inúmeros motivos, como por exemplo, o produtor rural ter passado por uma doença grave que atrapalhou o trabalho dele durante aquele período. Mas atenção, esse direito ao alongamento da dívida não é automático e você deve, de preferência, fazer um pedido administrativo para o credor antes de vencida a dívida. Se interessou pelo conteúdo, quer mais detalhes? Entre em contato com a gente. Una-se ao advogado do agro e vamos juntos colher os melhores resultados. Um forte abraço.